Bom dia pessoal, tudo bem? Estou gravando esse vídeo para compartilhar aí com vocês o primeiro probleminha que eu estou tendo aí com o Honda Civic. Mais ou menos aí com 20 dias de uso, ele começou a fazer um barulhinho na suspensão, né? Então eu não demorei muito, né? Passou alguns dias e eu já levei o carro no mecânico. E aí eu gostaria que você ouvisse agora. Vou dar uma pausa aqui e você dá uma olhadinha como é que tava o barulho. Esse aí, ó. Ó. Ouviu? Então, tava desse jeito. Eu fui no mecânico, ele falou que já haviam mexido, ou pelo menos alguém tentou resolver esse problema, porque tinha ali algumas marcas ali, né, de que foi manipulado ali, e de que havia algumas peças ali que estavam soltas. Provavelmente deve ser, ele quis dizer, o aperto de algumas peças não deveria estar corretas, né? E ele realizou o aperto dessas peças. Então, depois que ele realizou o aperto dessas peças, ele percebeu que o barulho aumentou. Então eu estou gravando esse vídeo porque agora fica mais fácil ainda de você perceber esse barulho. Não sei se você que tem o Honda Civic geração 9, esse é um modelo 2014 ano 2013. Se você teve, eu já pesquisei aí, vi que algumas pessoas teve esse problema, estão com esse problema. E aí eu vou relatar aí mais ou menos como é que está sendo essa questão. À medida que eu for andando aqui, ó, tá vendo? Esse é o barulho, ó, tá vendo? Então, eu não consegui resolver de imediato porque ele não chegou a desmontar. Ele falou que daria bastante trabalho e eu ia ficar sem o carro. Então, pode ver que o barulho é muito alto, né? Então eu vou levar o carro. Hoje é uma quinta-feira. Eu vou levar o carro na próxima terça-feira. Ainda vou ficar alguns dias com o carro, que é quando eu não farei uso do carro. E aí eu vou ter condições de deixar lá para ele desmontar e avaliar. Eu tenho percebido aí o pessoal comentar que nos seus vídeos ou nos seus problemas como esse, foi detectado problema nas buchas da bandeja. Vamos ver qual que vai ser o diagnóstico do problema desse carro, beleza? Eu tô indo pro trabalho agora, então eu tô gravando esse vídeo apenas para que você consiga observar, enquanto eu dirijo, qual é o barulho. Esse barulho ele vem do meu lado direito aqui, na suspensão direita, e é bem, ó, é bem chato, incomoda bastante. Você não consegue pensar em outra coisa, né? Então vamos ver qual vai ser a solução. E aí, seu Civicão teve esse problema também? Comenta aí o que você detectou no seu. Pessoal, retornando do mecânico, tá? O veículo chegou agora há pouco. Então, aquele primeiro vídeo eu gravei na quarta-feira da semana anterior. E hoje é terça-feira, 21 de maio de 2019. Eu retornei lá. Vocês viram aí a barulheira que tava, né? Qual foi o diagnóstico do mecânico? Ele mencionou
que em algum momento tentaram resolver essa questão. O antigo dono tentou resolver a situação e provavelmente um monte de coisa ficou lá mal ajustada, né, com um aperto ruim, então tinha muitas coisas soltas lá. Então eles desmontou a suspensão, arrancou o amortecedor e a conclusão era simplesmente reaperto na suspensão, né? Na bieleta, se não me engano é bandeja o nome, né? Agora não vou lembrar. E falou também de um aperto até no capô. Ele mencionou que ele recebeu um Sentra e eles não achavam em lugar nenhum o barulho e parecia na suspensão, no fim era no capô. Não é o caso desse, mas eles falaram que também deram ajustada no capô também. Mas o diagnóstico não foi nenhum desgaste, né? O carro está com 54 mil quilômetros, ó. Rodei cerca de 2.500 quilômetros com esse carro, tá? Então foi apenas aperto das peças de suspensão, beleza? Aí, bom, tá aqui vamos ver se eu consigo focar aqui, ó. Ó, reaperto da suspensão dianteira, tá vendo? E aí ficou um custo aí de R$ 180 da mão de obra. É isso aí, pessoal. Dei sorte, né? Quando fala em suspensão, o problema é que você já começa a fazer conta na cabeça, né? Graças a Deus ficou só nos apertos da suspensão. Um Honda Civic que teve apenas um dono antes de mim, eu sou o segundo dono dele. E com 52 mil quilômetros, aí 53 mil quilômetros que aproximadamente, 54 mil, ele começou a fazer barulho, né? Então foi diagnosticado, graças a Deus não precisou substituir o embuchamento, nada disso. Foi só fazer o aperto, beleza? Valeu! Espero que você tenha a mesma sorte que eu aí, que não seja nada demais, você não precise investir aí uma grana pesada para mexer na suspensão do seu carro. Valeu, galera, obrigado. Não esqueça de curtir o vídeo, isso ajuda pra caramba. E se inscreva no canal. Eu comprei uma Snow Fan da Casa das Mangueiras. Fiz um teste rápido agora há pouco nela. Então vou fazer um vídeo também dessa Snow Fan, usando ela com o mesmo shampoo que eu estava usando no outro vídeo aí. Para quem assistiu o vídeo eu fazendo a lavagem aí do carro, eu comentei lá, né? Aí eu vou fazer o comparativo das duas, usando a mesma diluição. Vamos ver qual vai ser o resultado, beleza? Um grande abraço, fica com Deus, que Deus abençoe. Tchau!